Nós estamos diante de uma outra obra da Lygia Clark, chamada Túnel. A proposta é, vocês vão entrar, não pode ser em pé, e atravessar. Vocês vão se encontrar e vão passar para o outro lado, ok? A nossa missão é salvaguardar uma grande coleção, mas é também, de alguma forma, deixar esse ponto de discussão e de debate político, social, de divertimento, sempre muito preparado e adequado para receber a população de São Paulo, do Brasil e, por que não, do mundo. Né? Seu pavilhão de caça, um tribunal, fica proclamado o estado de sítio. Acho que já entenderam. A partir de hoje, vocês vão aprender a morrer. Achei ótimo, não acho bacana a sessão especial. Eu acho que a pessoa que é surda, que é cega, ela tem que ir no cinema, na sessão que ela quiser, na sala que ela quiser, no horário que ela puder, junto com todo mundo. Isso é inclusão e eu super apoio. House of Cards acabou. Here's the thing. Whatever Francis told you the last five years, don't believe a word of it. Tem uma história maravilhosa sobre essa música que é... Antes de gravar o disco, a gente tava tocando em Portugal, a gente tocando no Rio Douro, assim. E depois de tocar a música, um belo dia de sol, assim, o Lumineiro soltou a seguinte pérola. Pessoal, imagina isso aqui com uma boa companhia. Você acabou com todo mundo, é isso? É verdade que eu sou um cara romântico, eu sou um cara romântico. Não lembro bem sobre o que era. Lembro-me bem, ela vestia a melhor seda chinesa. Olá, boa noite. O escolhido para representar o Brasil na disputa de melhor filme estrangeiro no próximo Oscar finalmente vai estrear. O Grande Circo Místico, de Cacá Diegues, chega no cinema agora na quinta-feira que vem. Pois é. Adaptação do poema de mesmo nome do escritor Jorge de Lima, o longa narra a saga de uma família circense ao longo de 5 gerações. Feliz aniversário, Beatriz. Como é que você sabe, c'est la vie? O filme é sobre a crueldade do amor, né? Como o amor é difícil de você resolver as paradas do amor e como nem sempre o amor resolve a vida da gente, né? E é uma história de 4, 5 mulheres lutando contra as interdições masculinas. Calma, calma! O circo também é seu. Bye bye, baby. Meu vigilante rodoviário está me esperando. Cada geração conta, fala um pouco da sua época, fala dessas relações, né, que são relações amorosas, ou não, mas relações. E é isso, e tem um personagem central que vai costurando a história e narrando toda a história, que é um personagem mais fantástico, que não envelhece, que passa durante esses 100 anos de tradição, né, da família. Ele é o único personagem que não está no poema, né, o C'est la vie. E que tem esse nome que é uma deturpação do C'est la vie francês, né? É assim a vida, né? Essa é a vida. E voilà, a serpente morisca. O interessante foi essa mistura, né, dos atores nacionais e os de fora, né? Eu tenho duas coisas aí. Primeiro, o filme é uma coprodução brasileira, portuguesa e francesa. Então, eu sou obrigado a usar atores estrangeiros, o que para mim foi uma sorte, porque o circo é um ambiente internacional. O meu marido é polonês. É, então? Então, é curioso, assim, essa mistura de culturas também, não só no elenco, mas na equipe. São muitos portugueses e muitos franceses. Tem uma coisa boa também, é que a gente vai trabalhar com gente que você não trabalharia normalmente, que de repente está na sua frente para você trabalhar. Como o Vincent Cassel, que foi uma coisa maravilhosa ele ter topado fazer o filme. Você sabe, ele é uma estrela internacional, uma pessoa conhecidíssima do cinema francês e hoje no cinema mundial. Para criar toda essa atmosfera do circo, você fez toda a conexão, né, Marcos? As dificuldades de uma produção de cinema precisavam ser entendidas pelo circo
Escolhido é o maior e o mais importante circo português, que é o Vitor Hugo Cardinale, com uma estrutura fantástica, com um elenco, com animais. Agora precisava aproximar esses dois universos. Não tem nenhuma interferência minha na técnica ou na condução do processo dos atores. Foi dar o olhar do circo, a vibração que um artista de circo tem. Meu namorado, minha namorada. Olha, eu vou lhe dizer uma coisa sem nenhum medo de estar errado. É o meu melhor filme, é o filme mais completo, aquele que tem... E tem essa qualidade barroca da cultura brasileira, misturando tudo, música, dramaturgia, balé, né, mágicas, efeitos. É um filme que é feito para discutir o estado do mundo, mas também encantar o espectador. Né? Eu não tenho nenhuma nostalgia do passado, nem quero saber do futuro, eu quero saber de hoje. Então eu faço filmes sobre o estado do mundo hoje para que as pessoas, meus contemporâneos, vejam e pensem sobre o que eles querem pensar. Agora, além disso, o filme tem que encantar o público, né? O que eu procuro fazer nesse filme, O Grande Circo Místico. Hora de ir embora, quando o corpo quer ficar, toda alma de artista quer partir, arte de deixar algum lugar. E uma tecnologia brasileira está abrindo as portas dos cinemas para quem tem deficiência visual ou auditiva. Isso é algo que o mercado vai adotar a partir de agora. Faz parte de uma solução que vai resolver o problema dos cinemas dentro da LBI, Lei Brasileira de Inclusão. É novidade no mundo inteiro, o Brasil está sendo pioneiro nessa questão. Essa tecnologia é desenvolvida 100% no Brasil. Pessoas com deficiência auditiva, a gente tem um display. Ele vai ser encaixado no porta-copo da cadeira, da poltrona. Ele posiciona o display na altura como se fosse da legenda. Pessoas com deficiência auditiva que são alfabetizadas em português vão consumir o filme com a legenda descritiva. E aquelas que têm a língua mãe como a língua de sinais, então eles terão a língua de sinais, a Libras, sendo ofertada para que ele tenha um entendimento também do filme. Viva! Aposto que é o Danilo. Estou muito orgulhosa da gente fazer essa estreia com a acessibilidade do Sequestro Relâmpago, porque é muito criativo para a gente, né? Pensar uma legendagem descritiva. Você tem que pensar como é que você escreve as cenas do filme para quem não está ouvindo. Então, por exemplo, né, sons de passos. Mas será que você vai colocar os sons de passos ou isso vai atrapalhar a leitura de uma coisa mais importante? Então, na verdade, a legendagem descritiva, como as Libras e também como a audiodescrição, é quase uma recriação do filme. Eu, muitas vezes, sempre assisti filmes só dublado e com o marido, irmão, alguém sempre falando aquilo que eu não estava entendendo, compreendendo. Então, assim, a audiodescrição ajuda muito. Achei ótimo, não acho bacana a sessão especial. Eu acho que a pessoa que é surda, que é cega, ela tem que ir no cinema, na sessão que ela quiser, na sala que ela quiser, no horário que ela puder, junto com todo mundo. Isso é inclusão e eu super apoio. Sem ter sessão especial. Acho que especial é a sessão que a gente está com vontade e pode ir naquele momento. O mundo para todo mundo, não seria melhor? Depois de muita expectativa, os fãs de House of Cards finalmente deram adeus à série. Frankie Underwood, é claro, fez falta. Mesmo assim, a última temporada conseguiu manter um certo padrão de qualidade. Quem comenta é o nosso colaborador, Roberto Sadowski. I'll tell you this though, Francis. When they bury me, it won't be in my backyard. And when they pay their respects, they'll have to wait in line. House of Cards acabou. E não é que acabou a nova temporada, acabou de vez. A primeira série original do Netflix
que meio que começou toda essa onda de maratonar séries que saem de uma vez só e que mudou o panorama da TV e da produção televisiva mundial, chegou ao fim. E não chegou ao fim porque a série tinha que acabar e tinha uma história para ser amarrada. Chegou ao fim porque o seu protagonista, o Kevin Spacey, meio que não tem mais uma carreira. Desde que ele foi implicado em acusações de assédio sexual e ele se afastou completamente dos holofotes de Hollywood, os fãs de House of Cards ficaram se perguntando como, de fato, os produtores vão continuar a série que era tão centrada na figura do personagem de Kevin Spacey. A resposta a gente viu agora, com o final da série, que mudou de protagonista. Ele migrou de Kevin Spacey para Robin Wright, que fazia a mulher de seu personagem. Here's the thing. Whatever Francis told you the last five years, don't believe a word of it. Robin Wright é um protagonista e é uma intérprete tão capaz quanto Kevin Spacey, e ela consegue segurar todos os dramas, todas as narrativas, todas as reviravoltas tão bem quanto ele. The first female president of the United States is not going to keep her mouth shut. O problema é que, mesmo sem o personagem do Kevin Spacey, o presidente Francis Underwood, a série ainda é sobre ele, 100% sobre ele. A sombra do Kevin Spacey meio que paira sobre House of Cards como um fantasma que não consegue deixar a equipe que ficou em seu lugar trabalhar em paz. Então, como público, a gente fica esperando o tempo todo que aconteça uma nova reviravolta e ele simplesmente apareça do nada. Welcome back. A sexta temporada de House of Cards começa muito bem, tentando preencher esse vácuo deixado pelo Francis Underwood. Mas da metade para o fim, começa a seguir um caminho tão bizarro e tão absurdo e tão desnecessário que quase acaba com todo o carinho que o público teve pela série até então. Eu falo quase porque ainda é um programa sobre política e sobre relações humanas e sobre a própria condição humana muito diferente, muito original e muito cativante. Então, é legal a gente ver essa porta se fechar em House of Cards e ver a criatividade dos produtores em tentar manter a série viva, mesmo quando o seu protagonista literalmente morre. E o seu ator, o seu protagonista físico do lado de cá, morre também para a indústria. My first 100 days as president have been difficult. E um dos cartões postais de São Paulo acaba de completar 50 anos. Mas ele é muito mais do que isso. É a sede do MASP, projetada pela arquiteta Lina Bobardi. Inaugurado em 1947, aqui, pelo Assis Chateaubriand, né, e que trouxe, por sua vez, o Pietro Maria Bardi e a Lina Bobardi da Itália, o Pietro para trabalhar na coleção e na programação, e a Lina, sobretudo, para trabalhar nas expografias e na arquitetura do museu. Em 1968, o museu se muda para esse edifício aqui na Avenida Paulista. É uma inauguração feita, inclusive, por ocasião da visita da Rainha Elizabeth II da Inglaterra. Vem para uma região que, historicamente, era uma região de residências, da elite paulistana. Ele se coloca e se impõe como um símbolo da modernidade, do modernismo brasileiro, e também como um local de encontro, que eu acho que talvez seja uma das facetas mais importantes desse lugar, né? Ele tem essas características muito especiais de suspensão, de transparência. Uma distinção muito marcante dele é justamente esse vão livre, né? Ele é um palco de eventos sociais, políticos, relevante do ponto mais importante da cidade. Nós tivemos essa pinacoteca com os cavaletes de cristal de 1968 até 1996. Naquela ocasião, em 96, os diretores e curadores quiseram voltar a uma expografia, a uma arquitetura expositiva
mais tradicional e fizeram painéis e pequenas salas aqui nessa galeria. A direção do museu tem nada contra, nós podemos fazer uma exposição amanhã com esses cavaletes, porque o que está lá colocado no segundo andar são painéis totalmente removíveis, você coloca da forma que você quiser. Apenas nós não estamos usando os cavaletes porque é impossível você dar uma aula para 40 crianças na forma que esses cavaletes estão dispostos. Um dos primeiros gestos que nós fizemos foi justamente reconstruir essa Pinacoteca dos Cavaletes que nós inauguramos então no final de 2015. E o visitante pode caminhar quase que como se fosse através de uma floresta de obras de arte, né? A coleção do museu ainda é hoje considerada a principal coleção de arte europeia fora dos Estados Unidos e da Europa. A partir de 2016 começamos essa linha de programações de programação em torno dessas diferentes histórias, né? Primeiro ano, em 2016, fizemos histórias da infância. Em 2017, fizemos essa exposição bastante polêmica, histórias da sexualidade. E a partir de 2017 e 2018, que fizemos histórias afroatlânticas, essas histórias, elas dão o tema de todo o ano. A nossa missão é salvaguardar uma grande coleção, mas é também, de alguma forma, deixar esse ponto de discussão e de debate político, social, de divertimento, sempre muito preparado e adequado para receber a população de São Paulo, do Brasil e, por que não, do mundo. Daqui a pouco, uma cidade assolada por uma peste, dominada pelo medo, a ferro e fogo por um regime autoritário. Discussões de ontem e de hoje na peça Estado de Sítio. Vocês estão abandonados para evitar todo contágio pela comunicação do ar, pois as próprias palavras podem ser o veículo da infecção. Fica ordenada a todos os habitantes que mantenham constantemente na boca um tampão embebido em vinagre, que os preservará do mal e os induzirá à descrição e ao silêncio. Metrópolis de volta com o teatro. Uma nova montagem do encenador Gabriel Vilela acaba de estrear no palco do Sesc Vila Mariana. A peça Estado de Sítio foi escrita pelo argelino Albert Camus no final dos anos 40. É o fim do mundo se o mundo acabar. Fica proclamado o Estado de Sítio. Acho que já entenderam. A partir de hoje, vocês vão aprender a morrer em ordem. É a peste que invade uma cidade através de um regime autoritário, radical. Então, eu acho que o Camus escreveu isso numa fase talvez parecida após a Segunda Grande Guerra, onde ele estava vivendo, a Espanha estava vivendo sobre um regime ditatorial de direita e tinha acabado do nazismo e o fascismo terem dominado a Europa. E ele escreveu uma peça que fala sobre autoritarismo, seja de direita ou seja de esquerda. Os furores da alma e as pequenas febres que fazem as grandes rebeliões. Acabei com essas complacências e coloquei a lógica em seu lugar. Chico, fala desse seu personagem do nada. O que ele representa nessa cidade? Eu sou o nada. Eu sou a luz desta cidade, pela cultura e pela instrução. É um personagem interessantíssimo porque é uma alegoria, né? Nada, não existe o nada. Ou seja, é a concentração da voz do próprio autor. Ele é o alter ego do Camus. É uma figura que descrê de todos os poderes estabelecidos. Seja ele um poder eclesiástico, a religião, o poder do próprio Estado. Então, é a figura que gira em torno dessas instituições para criticá-las. Moral, ninguém está acima da honra. O que é a honra, meu filho? Aquilo que me mantém de pé. Eu acho que o Camus, particularmente a minha opinião, ele apresenta uma saída para essa situação, que é o amor. Quando a gente fala desse sentimento amoroso, da possibilidade do amor, soa às vezes um pouco piegas, né? Você fala, mas num momento como esse, você falar de amor, não está equivocada essa leitura? Não, porque este amor, ele passa pela transformação, ele passa pela revolta, ele passa
pela necessidade de encontrar uma saída. Esse amor não é um amor passivo, romântico, clássico. É um amor pela vida. Só que tem uma potência tão grande, né, no discurso de ódio, que é como se esse amor fosse algo frágil, mas que sobrevive, assim, que reluta. Esse repertório inteiro ele tem uma tônica mais pesada, mais densa, mais dissonante. A gente queria também trabalhar com línguas que não necessariamente, dificilmente as pessoas vão entender o que é isso, ao menos alguém que fale especificamente essas línguas, algumas delas dialetos que foram transformados e modificados, mas boa parte desse repertório é extraído do Bregovic e dentro dessa estranheza, dessa coisa meio qualquer lugar do mundo. Para mim, musical é sempre que existe música em cena servindo como dramaturgia para contar a história. E eu acho que a música nos espetáculos do Gabriel conta muita história. Gabriel tem uma estética que foge do realismo, uma estética de narrativa, quer dizer, o ator não vive o personagem, mas ele narra para o público o que se passa com o personagem. Tudo isso nos protege como atores, quer dizer, essa máscara que eu tenho, ela é um presente de um diretor para um ator, porque me permite falar as coisas mais horríveis, né? Num momento desse e conseguir transformar alguém que está sentado na plateia, que eu acho que essa que é a função do ator. Quanto menos entenderem, melhor aceitarão. O governador está fugindo! Traidor! Está no seu direito. O Estado, como sempre, foge nessas horas. E Gabriel Vilela está no estúdio do Metrópolis para falar de estado de sítio. Gabriel, prazer tê-lo aqui mais uma vez no Metrópolis. Que honra. E o espetáculo que eu acompanhei ali, o finalzinho, as últimas passagens, é um espetáculo que impacta a gente. E impacta porque fala dessa... Impacta porque a sua obra nos impacta. Não só o texto que está sendo dito, mas a sua obra nos impacta. E porque a gente está vivendo um momento difícil aqui no Brasil, no mundo. As pessoas estão discutindo sobre autoritarismo, sobre os governos, sobre liberdade, né? Principalmente, a gente está discutindo sobre a nossa vontade de ser mais livre e de limites. E aí, o que te inspirou a levar o Camus para os palcos agora? Essa vontade, esse clima ou não? Outras motivações? Não sei, assim, a realidade, o estado de sítio que está lá no Sesc Vila Mariana, esse espetáculo, ele nasceu no Rio de Janeiro, no amarelinho ali da Cinelândia. A gente marcou um encontro entre amigos para um chope e tal, e a caminho de lá eu topei com um arsenal, uma parafernália militar imensa, pesada, tanques... carros blindados, muitos soldados, metralhadores, uma coisa constrangedora que não faz parte do nosso dia a dia, ainda mais numa cidade eterna capital federal e no sentido assim de a capital da beleza, né? Se tem uma coisa que é bonita, somos nós, veja você. Então, e aquela coisa feia, amedrontadora mesmo. E daí conversando lá entre um chope e outro, eu fiquei sabendo que esse estado de intervenção militar, ele era um grau muito próximo a um outro estado, que é o famoso estado de sítio, né? Que é um estado de exceção, no sentido de que as liberdades são programadas, são organizadas, você... E como é que você vai fazer isso com um país de passarinhos? A gente é passarinho, a gente é tamanduá, a gente não adianta cercar. Né?
E tudo isso é previsto pela Constituição, quer dizer, mas é muito grave, né? Você veja, determinadas atitudes presidenciais, por exemplo, não podem ser tomadas porque nós estamos sob intervenção militar no Rio de Janeiro. Então, em cima disso, como o Camus é uma história de paixão literária dos tempos da ECA. Você já montou? Eu montei o Calígula, uhum. Né? Nós montamos o Calígula já com o Tiago Lacerda, um grande elenco, maravilhoso. Também no Sesc, né? No Sesc Pinheiros. E aí eu tentei, eu procurei o Sesc como parceria, como ação, né, cultural, no sentido de que nós pudéssemos viabilizar sem que eles nos contratassem. O Sesc não contrata, ele não produz. Uhum, uhum. Né? Ele se interessa por ações culturais, por intervenções, culturais. E a partir daí a conversa... Imagina, todo mundo está procurando o Sesc, o momento está muito difícil. Claro, claro. Né? E não é a primeira vez que o Sesc faz, substitui o Estado, né? Na questão dessas ações culturais, porque são múltiplas. Então, assim, a conversa vem vindo. Aí as coisas, politicamente, o Brasil veio se alinhando, ombreando com o Camus. E as datas cheias também, 70 anos da peça, 105 anos, ele faria 105 anos dia 7, a gente estreou dia 8. Pois é, então as datas ali, o Camus também já estava pairando ali. Foi, a gente faz um cálculo, mas a natureza faz outro. E foi dentro desse contexto que a gente atravessou essa turbulência, essa fase de polarização político-partidária, mas o espetáculo, efetivamente, ele não retrata esta realidade de nenhum dos lados. Não tem esse tom panfletário, você não, tentou fugir disso, muito. Não é possível, né? Não é possível, uhum. Não é possível. Quando ele escreveu o Camus escreveu o Calígula, ele disse, olha, preste atenção, a minha tragédia é uma tragédia de palavra, de inteligência, né? Então, ela não retrata necessariamente uma condição de um local especificamente. Ela mergulha no simbolismo daquele momento, daquele instante, quais são os arquétipos que estão dominando aquele instante. E é claro que aqui ele faz uma referência direta à ocupação nazista na França, mas ele escolhe Franco, ele escolhe Cádiz, porque é um totalitarismo dos mais duradouros, o fascismo mais duradouro da Europa, né? A peste se instala em Cádiz, essa cidade murada, exatamente, estratégica, né? Entre dois mares, né? Ele fala que a própria tragédia dele é chegar num país frio, racionalista, e ele vem de um país que é Argélia, um país do sol, quente. Do povo do sangue quente, do mar, da areia escaldante, né? E a obra dele tem esse perfil. Então, quando ele precisa funcionar como pensador, quase sempre o pensamento vem temperado, escaldado por esta luz, por esse excesso de luz. De povo de mar. Deixa eu falar, você estava falando aí do Camus e do que cerca o processo dele criativo, e a gente fica olhando seus espetáculos e tentando entender também como é que o seu processo criativo acontece. Os atores estavam me contando, e outros atores já me contaram, que eles entram para os ensaios com os figurinos já quase prontos. E a música, você também é algo que, para você, é importante para fazer essas conexões, para você levantar o espetáculo. Você precisa disso? Uma vez eu estava fazendo um espetáculo com o Grupo Galpão e a Babaia, nossa diretora musical, ela disse assim... Para você, Gabriel, começar o trabalho com o Galpão, você precisa primeiro de uma música e um paninho, né? Porque não é para mim, a arte começa a ser... A arte, o drama, a cena,
O espetáculo, ele começa realmente com música. Eu preciso de alguma música de amparo, seja de que fonte, natureza for, mas eu preciso. E, na verdade, o pano, ele entra nessa história. Eu sou um pesquisador, eu sou de uma família de bordadeiras e bordadeiros, de gente que tece, que entende da linguagem do tear manual, né? Da tosquia do carneiro. Então, para fazer cortes de lã de carneiro à mão, e eu venho dessa cultura. Então, a gente aprende um pouco de sensibilidade através do toque na lã, na seda, a urdir, né? Então, neste aspecto, o pano, ele entra como... ele entra, na verdade, como a pele do personagem. E entendi. Claro que processado, readaptado, retrabalhado a linguagem necessária daquele momento, ele acaba sendo transformado num motivo inaugural para o ator pensar o personagem. Que mas maravilha. Eu entendo isso como uma leitura de mesa não convencional, onde o texto, o pano, a maquete do cenário, que é muito importante, né? E a música caminham juntos. Né? É assim. Que maravilha. E vocês sabem que os figurinos são todos assinados pelo Gabriel. A gente viu várias imagens de espetáculos aí e vocês puderam reparar essa estética que o Gabriel segue. Olha só, temos outras notícias aqui. Esse livro aqui, O Teatro de Gabriel Vilela, que tem a organização do Dibe Carneiro Neto e do Rodrigo Aldi, é o prêmio vencedor, né? É o prêmio, olha, é o livro vencedor do prêmio Jabuti na categoria Cultura. Arte e cultura, né? Categoria arte. E aí é um livro que também traz o seu processo criativo. Tem uma história aqui que você fala que eu amo. Que eu nunca deixei de erguer uma grande lona invisível e mítica por cima de todos os trabalhos que eu fiz até hoje. E eu acho isso maravilhoso. E a gente acompanha isso. Mas é porque eu só vi teatro na infância em circo teatro. Então, a relação mesmo com o drama foi com o melodrama circense. Né? E aí quem entra num circo com esse olhar nunca mais sai do circo. Ou o circo nunca mais sai da pessoa, né? E não sai de você, né? É uma espécie de cúpula de abóboda celestial na Terra. Invisível, claro. Bom, então a nossa dica é a dica do espetáculo, é a dica desse livro aqui, é um livro que traz para você a possibilidade de pensar o seu teatro? Ou eu vou seu pensar teatro? Nisso, porque agora eu sou um pouco... eu não sou saudosista, não, sabe? Uhum. Mas às vezes dói. Dói muito. Então, eu preciso tomar uma cibalena antes. Isso aconteceu essa noite. Eu quero dizer que o Dibe com o Aldi receberam o prêmio pelas edições Sesc do livro Imaginai. Mas, assim, a gente ainda não... O Dibe mesmo, ele está... Entendendo. Sem entender muito o que aconteceu. Não é muito fácil um livro sair, assim... prestigiando o teatro, estava dizendo, o Cerrone também ganhou o Jabuti com também pela edições Sesc, sobre cenografia, e é muito importante contemplar todas as performances artísticas, todas as dimensões, as variantes da arte, porque isso aqui é patrimônio, patrimônio nosso, né? Um povo sem cultura é um povo morto, né? Uma civilização morta. Então, acho que isso ajuda muito, ainda mais neste momento tão polarizado de amor e ódio, de dificuldades amorosas em que se encontra o país. Não só o Brasil, o mundo. O mundo. Né? Acabou meu tempo. A gente pode continuar de outra maneira. Tá bom, a gente vai continuar. E daqui a pouco vamos falar aqui de educação no Metrópolis, de arte e educação. Uma forma de trazer o aluno para a escola, despertar o pensamento crítico, a vontade de aprender. É a arte. Você vai conhecer um professor que mostra como o ensino das artes pode revolucionar uma sala de aula. Enquanto isso, eu fico aqui conversando com o Gabriel Vilela. Que bacana isso, do ensino da arte na escola.
Tem que ter, né? Muda mesmo, muda mesmo. Tudo. Um dia que você vai numa escola, modifica tudo. Para você e para os alunos. Então fique com Metrópolis, fique com arte na sua vida. Até já. Caetano se apropriou da obra de Lígia Clark, como de Hélio Oiticica, e Hélio Oiticica acabou mudando a história. A criação da Tropicália, por exemplo, vem de uma obra do Hélio Oiticica. Solta a música, Larissa. Esqueça o que você está vendo e viaje na música. Hold it in your hand if you feel the weight, you'll never be late. E a disciplina de artes pode deixar de ser obrigatória no currículo escolar, de acordo com a atual proposta da Base Nacional Comum Curricular para o Ensino Médio. O movimento Arte na Escola está se mobilizando contra essa proposta. Artes é uma matéria capaz de despertar no aluno a criatividade, o pensamento crítico. É o que a gente precisa para um mundo que se transforma tão rapidamente, claro, né? Além de usar as outras disciplinas, como história, matemática e física no conteúdo. Nós fomos até a Escola Estadual Fidelino Figueiredo, no centro de São Paulo, para conhecer o trabalho de um professor. E que professor, viu? Que resiste contra essa mudança. Essa escola tem esse aspecto diferente das outras, que os alunos se veem na escola, sabe? Uma forma da gente se expressar, sabe? É uma maneira da gente mostrar que a escola é nossa. A gente cria consciência de uma série de coisas. A gente se entende e entende o mundo que está em volta da gente. Mesmo que seja confuso a maior parte das vezes. Uma das características da Lígia Clark é que ela aproximou a obra do público. Antigamente chegava no museu, estava escrito lá, não toque na obra. Lígia Clark é o contrário, ela fala bem assim, toque na obra, sinta a obra de perto. Essa aproximação só acontece com a arte contemporânea. O Jackson faz um trabalho extremamente revolucionário aqui na escola. Ele tem ressignificado a vida desses alunos, ele tem bebido da individualidade desses alunos e transformado a realidade deles a partir das expressões artísticas que ele propõe em sala de aula. A gente fez aqui com nozes, castanhas, para vocês sentirem e balançar, que é muito importante também. Então esse aqui é mais para girar, colocar na cabeça. Se você fizer isso com o olho fechado, vocês vão perceber que vocês vão sentir melhor o objeto. Gosto porque é muito diferente, porque a gente estava acostumado com um padrão meio desenho Romero Brito, pinto Romero Brito, ou faz apostila, faz isso aqui. Aí o Jackson, ele traz essa questão da arte, da performance dentro da arte. Que aí a gente consegue ser objeto, ser suporte, ser ferramenta, ser tudo. Então, acho que é importante. Alguém quer vestir esses canudos para ver como que fica? Você poder mudar uma obra de arte. Olha o poder. Eu, público, espectador, estou modificando uma obra de arte. Não é uma questão de poder? Um dos objetos mais importantes, segundo a Lígia Clark, que ela já criou, é esse, chama ar e pedra. Essa relação é uma relação física, mas é uma relação sensorial. Passa para ele. Ter cuidado para que a pedra não caia. Hoje no Brasil nós temos 557 mil professores que lecionam arte todos os dias nas salas de aula, mas somente 6% desses professores são formados em uma das quatro linguagens da arte. A arte hoje ela é composta de dança, música, artes cênicas e artes visuais. E hoje, somente 28 mil professores são formados em uma dessas quatro linguagens. E eu tenho uma emergência em dar aula, porque eu não acredito que todos os alunos vão para a faculdade. Então, eu já dou o meu todo para eles. Agora, esses alunos que vão chegar na faculdade, eles vão dar muito trabalho. Nós estamos diante de uma outra obra da Lígia Clark, chamada Túnel. A proposta é, vocês vão entrar, não pode ser em pé, e atravessar. Vocês vão se encontrar e vão passar para o outro lado, ok? Pode ir. Vamos, gente, agilidade. Ao término de um período de decadência... É difícil, eu sei. Sobrevém... Resolva isso. A matéria de artes dentro da escola geralmente é a matéria mais negligenciada. As minhas aulas sempre caem em dia de sexta, porque dia de sexta-feira geralmente fica aquelas matérias que não têm muita importância, porque os alunos mesmos faltam dia de sexta-feira.
Só que aqui nessa escola tudo mudou, porque foi quando os alunos passaram a vir dia de sexta. A aula de artes, para mim, é uma coisa assim que eu dou todo de mim, o máximo, porque é um momento meu que às vezes acaba sendo tão bom, tão desabafado, tão coisa tão... sei, é incrível. É um momento que não tem palavras para descrever. Caetano se apropriou da obra de Ligia Clark, como de Hélio Oiticica, e Hélio Oiticica acabou mudando a história. A criação da Tropicália, por exemplo, vem de uma obra do Hélio Oiticica. Solta a música, Larissa. Esqueça o que você está vendo e viaje na música. Hold it in your hand if you feel the weight, you'll never be late. Em 2015, a criatividade era considerada a 10ª competência mais importante. Em 2018, no Fórum Econômico Mundial de Davos, agora em janeiro, isso foi repensado, reestudado, e hoje o Fórum Econômico Mundial entende que a criatividade é a 3ª competência mais importante, atrás de pensamento crítico e de inovação, que são territórios que também fazem parte da arte. A arte bebe dessas competências e desenvolve essas competências. A formação era do aluno mais para a faculdade, ou para fazer vestibular. Eu falei, e a vida? If you hold a stone, hold it in your hand. É português, é matemática, é história, é geografia, tudo junto. Ninguém vence sozinho. Agora a arte, para esse século XXI, daqui para frente, é a arte que vai salvar esse ensino médio. E qual o sentido, então, da escola, né? É a gente fazer isso ou fazer isso, né? A gente tem várias pessoas, vários tipos de pessoas aqui, do branco ao preto, do pobre ao rico, não importa. Quando as pessoas se juntam, elas fazem coisas maravilhosas. E pode ver. E na última semana, o diretor regional do SESC São Paulo, Danilo Santos de Miranda, se manifestou contra as notícias de que o novo governo do presidente eleito Jair Bolsonaro pretende limitar o Sistema S à formação profissional. O Sistema S é formado por 9 instituições, entre elas o SESI e o SESC. A Constituição brasileira prevê contribuições federais a todas as instituições que compõem o Sistema S. O SESC foi criado por um decreto-lei em setembro de 1946 pelo presidente Eurico Gaspar Dutra. O objetivo da instituição é oferecer programas de bem-estar social às pessoas, através de ações socioculturais. A missão da instituição não é de formação, mas de promoção humana. O que eu gostaria de colocar sobre isso é que a essência do que nós fazemos é fundamental ser mantido. É mantido por quê? Porque a nossa atuação tem esse caráter sociocultural, voltado para vários campos, onde a cultura tem um papel importante, mas além disso, a atividade física, o esporte, a recreação, o lazer, as questões ligadas à alimentação, à saúde, de modo geral, à nutrição, como disse, a questão ligada ao atendimento ao idoso, à criança, ao adolescente, pelo país afora e no SESC de São Paulo em particular, são aspectos essenciais do dia a dia, aspectos do bem-estar que nós realizamos cumprindo a missão da instituição. Vamos continuar o nosso esforço no sentido de cumprir o nosso objetivo e cumprir esta missão fundamental que nós estamos cumprindo no dia a dia. E antes do intervalo, dá tempo de conferir algumas exposições pelo mundo. Sunday morning brings the dawn in. It's just a restless feeling by my side.
A música cigana tem tradicionalmente uma grande mistura de influências, da Índia ao Chile, passando pela sonoridade de Portugal e Espanha. E é dessa fonte que a banda Mustache e os Apaches se alimenta também. Eles estão lançando o terceiro disco, chamado Três. A rua sempre foi importante para vocês desde o início, né? Sim. Há cerca de quase 8 anos que vocês estão juntos. A rua dá essa oportunidade de a gente pegar uma música, botar ela um pouco no frio, um pouco no quente, toca um pouquinho na chuva ela, toca um pouquinho no sol, para muita gente, para pouca gente, e nisso a música vai ganhando sua musculatura. Neste momento lançamos um foguete em direção à lua. Ele carrega o nosso terceiro disco que vem despontando em cores, provocando frescura. De quem é a letra de filosofia? Minha. Sua. Sim. Tem a sua cara. Muito obrigado. É. O que aconteceu quando as mentes começaram a pensar? Eu notei que as pessoas não sabiam o que era filosofia, né? As pessoas achavam que filosofar é simplesmente ficar trovando, assim, a esmo. E aí eu modestamente pretendi colocar a filosofia no seu lugar. Uhum. Né? Como uma coisa científica, metódica, analítica, profunda. Quem de tão abstrata se eleva e com tudo se integra. Gôndola foi uma música que é um exercício de escapismo, acho, assim, porque a gente está num momento super complicado assim, na vida. Tem uma história maravilhosa sobre essa música que é, antes de gravar o disco, a gente estava tocando em Portugal, a gente tocando no Rio Douro, assim. E depois de tocar a música, um belo dia de sol, assim, o Lumineiro soltou a seguinte pérola. Ele tava todo mundo meio assim, meio olhando para o horizonte, vendo aquele rio, parecia que brilhando, né, assim, o sol e tudo. E ele fala: pessoal, imagina isso aqui com uma boa companhia. Você acabou com todo mundo, é isso? É verdade que eu sou um cara romântico, eu sou um cara romântico. E eu fiquei pensando numa bela companhia com um casal. Não lembro bem sobre o que era. Lembro-me bem, ela vestia melhor seda chinesa. A gente sentiu que a gente está caminhando por um lugar mais latino, e a gente precisava uma sonoridade que trouxesse essa percussão mais latina pro nosso som. E o Fernando tocou no disco 2 faixas e a gente convidou ele para fazer parte do show inteiro, porque ficou uma delícia de som. Na verdade, o Lumi trabalha com washboard na banda deles, e em algumas ocasiões ele não conseguiu trabalhar. Eu fui fazer o substituto dele, tocar o wash que eu também toco, e me convidaram para participar dos 2 temas do CD. Mania de grandeza, sucesso mundial no meu mundinho. Megalomania de quem é? A letra, pelo menos. Tomás, tem a ver com o que a gente está vivendo? A música, na verdade, fala do outro lado. Fala um jeito mais irônico do que seria o extremo da pessoa que não consegue viver fora da bolha. Mas no meu exercício de pensamento é tentar realmente furar com esses vícios de ver sempre o próprio mundo só. Eu acho que canalhas tem a ver com isso também. Outra do Tomás, tá? Oportunista de férias, sanguessuga de sunga. Ela não é exatamente esse momento atual, porque eu acho que ela nasceu no processo do impeachment ainda. Então, foi de ver aquela coisa chocante, né? Assim, a primeira vez que na minha vida que eu liguei a TV da câmera e assisti durante horas, assim, eu fiquei chocado com aquilo. Quando a gente começou a conhecer os nossos deputados. Exatamente, é. E aí você ficou chocado. Fiquei chocado. E nasceu o canalha. Canalha, reconheço canalha. Brasil, de agora em diante, como é que vocês, artistas, estão se posicionando ou estão apostando? A gente vai continuar trabalhando o máximo possível e na expectativa, né? Como todo mundo. A pena é que a guitarra tem a força de 1000 exércitos. Vou sair pra ver o sol. Teixeira. Eu, Renato Teixeira. Participação especial na música O Sol. Que demais. Pois é, daqui a exatamente uma semana, um ícone dos desenhos animados, dos quadrinhos e mais ainda da cultura pop comemora 90 anos. Sabe quem é? Eu sei.
Tu diz. Mickey Mouse. O Mickey Mouse. Desde o primeiro desenho chamado Steamboat Willie, lançado no dia 18 de novembro de 1938, o personagem é o carro-chefe lá do Império Walt Disney. Lá do Império. Lá no mundo inteiro, né? Notícias do Império. É. E toda essa influência na cultura pop está numa exposição que acaba de abrir em Nova York. Exposição que traz preciosidades dos arquivos da Disney. E também trabalhos de artistas contemporâneos. Muita gente foi influenciada pelo Mickey, não? Uhum. Pois é. Então é com essa exposição que a gente termina o Metrópolis de hoje. Um beijo para vocês. Terça-feira tem mais, hein? Depois do Jornal da Cultura. Um beijo. Tchau.